Queda de juros, inflação subindo e dólar em alta. Sua carteira precisa ficar de olho nesses três pontos e eu vou explicar o motivo no Carteira C6 de setembro. Olá, eu sou a Larissa e vamos começar mais um Carteira C6. Nesse vídeo, eu vou apresentar para vocês a carteira mensal montada pelos nossos especialistas. Isso não é uma recomendação de investimentos, ok? Antes de investir, lembre-se sempre de conferir o seu perfil de investidor e faça escolhas de acordo com o seu nível de risco. Ah, mas antes de começar, deixe o seu like aqui no nosso vídeo e se inscreva no nosso canal. Aqui tem conteúdo para quem está começando a investir, para quem quer aprender mais sobre investimentos e também para quem já conhece mais sobre o assunto. Agora, vamos falar dos acontecimentos econômicos e das mudanças que fizemos na nossa carteira de setembro. Apesar da inflação acumulada ter caído nos últimos tempos, o IPCA já voltou a subir em julho. A projeção do nosso time de economia é que a inflação termine 2023 em 5,8%. Só lembrando que a meta que o Banco Central trabalha para cumprir em 2023 é uma inflação de 3,25%. Por causa dessa perspectiva de alta de inflação, nós aumentamos a porcentagem dos ativos atrelados ao IPCA, que já vinham tendo destaque na nossa carteira. O segundo ponto que a gente observou para montar a carteira de setembro é a queda da taxa básica de juros. Depois do corte de 0,5 ponto percentual na Selic no início de agosto, a previsão é que os juros continuem em queda. Na próxima reunião do Copom, devemos ter mais uma redução. A nossa projeção é que a Selic feche o ano em 11,75%. Como a tendência no mercado é sempre de antecipar para esses movimentos futuros, os nossos ativos pré-fixados na carteira já absorveram boa parte do retorno relacionado à expectativa de queda da taxa Selic. Por isso, reduzimos a exposição dos investimentos pré-fixados na carteira de setembro. Ainda olhando para a tendência de juros mais baixos, aumentamos a nossa exposição a ações da Bolsa Brasileira. Esse tipo de investimento apresenta um potencial interessante de retorno no longo prazo, principalmente no cenário de Selic em queda. E por último, vamos falar do dólar. A depreciação do real frente ao dólar deve ganhar força nos próximos meses. Isso deve acontecer por três motivos: dívida pública ainda alta no Brasil, previsão de dólar globalmente valorizado e, principalmente, a queda no diferencial de juros entre Brasil e Estados Unidos. A previsão do nosso time de economia é que o dólar chegue a R$ 5,30 no final de 2023 e R$ 6 no fim de 2024. Para acompanhar esse movimento e também para equilibrar o risco dentro do portfólio, uma vez que estamos aumentando a exposição à Bolsa Brasileira, aumentamos a alocação em ativos atrelados ao dólar na nossa carteira mensal. Com todas essas mudanças, a nossa carteira de setembro ficou assim: não mexemos na alocação de renda fixa após fixada em fundos multimercados. Aumentamos a parcela de renda fixa atrelada à inflação nos três níveis de risco e reduzimos a parcela pré-fixada também nos três níveis. Aumentamos a alocação em renda variável brasileira, ainda que de forma tímida, mas já para acompanhar o movimento de queda dos juros. E também fizemos um pequeno aumento na exposição de ativos cambiais. Vale lembrar que alguns dos fundos multimercados da nossa carteira têm uma exposição indireta a ativos estrangeiros. E outra coisa importante de ressaltar é que a nossa carteira tem o foco sempre em um investimento de longo prazo. Agora vamos passar rapidinho quais são os fundos que compõem a nossa carteira. Eles seguem os mesmos desde maio. Atualmente, são seis classes de ativo: renda fixa pós e pré-fixada, inflação, multimercado, renda variável brasileira e cambial. E se você quiser investir na nossa carteira, você pode fazer isso em poucos toques pelo app do C6 Bank. Em C6 Invest, toque em investir, depois em portfólios recomendados. Vai aparecer o investimento de acordo com o seu nível de risco. Para quem ficou com alguma dúvida, a minha dica é falar com o seu assessor de investimentos. Ele está sempre pronto para te ajudar. Confira lá no app se você tem um assessor disponível. Espero que vocês tenham gostado. Até o mês que vem. Tchau, tchau!